nesta quarta-feira. E comigo, Jesus, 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 e de joelhos. Segundo mistério. Nossa Senhora Aparecida, rogai por mim. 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 Terceiro mistério. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. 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 Quarto mistério. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nosso Brasil. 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 E terminamos agradecendo. Obrigado, Jesus. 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 E terminamos pedindo a bênção do Deus Todo-Poderoso, que essa fé que abre as portas em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós.